Começamos o episódio de hoje já com uma bomba! Além da Juve no último episódio e do Sevilla, o time do Aston Villa também entra na briga por Gera Júnior para a próxima temporada. E o Flamengo hoje encara o Fortaleza nas quartas de final da Libertadores, duelo de brasileiros. Além disso tudo, temos o Guarani no meio desses dois jogos, depois Bahia e o Galo Mineiro para quem sabe a gente arrancar aí importantes vitórias e chegar mais perto possível do Santos, o líder do brasileiro, com 7 pontos à nossa frente. E é isso, manos, é nesse pique, é nessa vibe que a gente vai pro primeiro jogo das quartas da Liberta contra o Fortaleza, aqui na Arena do Castelão. Chega explodindo esse botão do like, se inscreve se ainda não é inscrito, ativa o sininho das notificações e se é novo, muito novo e não tá ligado, tem agora o Seja Membro do canal e você pode entrar pro nosso grupo secreto no WhatsApp e conversar diretamente comigo. Vai lá, mano. Mano, se tu curte o canal, curte meu trabalho e puder apoiar no Seja Membro, vai, não perca tempo, é o preço de uma coxinha. Vamos lá pro jogo, Fortaleza e Flamengo. Fortaleza começando aí no ataque, tem bola, limpou, bateu, Getúlio Ramos, salva o time no rebote, não deu. Eu acho que tava impedido, hein, mas não tava não, é gol do Fortaleza. Primeiro lance, o Gera Júnior faz uma defesaça, mas no rebote aí não dá, né, velho? Aí é sacanagem. Ô, Felipe Luiz, deixou o cara correr nas costas. Linha de fundo, ele conseguiu o cruzamento, a defesa tirou, estranho. O que que esse doido fez, moleque? Ele é perturbado, tentou fazer um gol contra, a bola vem na área, Gera Júnior defende com o Rodrigo Caio atrapalhando. Primeiro ataque do nosso time, jogada iniciada pelo Arrascaeta até chegar no Bruno Henrique. Ela teve um desvio e quase entrou no gol. Bola cruzada, olha onde o Gera Júnior chegou de soco. Mano, a gente quase saiu ali da área. Limpou a jogada, deu tapa no meio, posição legal. Gera Júnior, Gera Júnior. Segura só um no placar, mas o Flamengo não tá bem na defesa hoje. O tricolor tá amassando, mano. O Fortaleza joga muito. Vai ter aí o escanteio, é o último lance da primeira etapa, passa por todo mundo, sobra no Ederson. Aí vai encarar o Davi Luiz, puxou, bola na área, sobra Igor Torres, está dentro. Gol do Fortaleza, 2-0, vai complicando e muito a nossa vida. Vai complicando e muito, mano. Saca só na jogada. Aí tem cruzamento, o Rodrigo Caio afastou, a bola veio chorada lá no canto. Ah, velho, a gente tava adiantado no lance. Segundo tempo começa como o primeiro terminou, com Fortaleza no ataque. Aí o Henrique voltou, Matheus Vargas, o toque era pro Ederson. Defesa tira dali. Agora sim uma boa criação de jogada com o Gabigol. O cara que perde 500 gols pra marcar um, essa é a verdade. Lucas Crispim vai encarar o Everton Ribeiro, puxa pra lá, puxa pra cá, esconde a bola, vai gastando tempo, um placar muito favorável pro Fortaleza. Aí puxou o cruzamento direto, Gera Júnior faz a ponte, faz a defesa e já sai jogando no meio. E tem bola lançada, Gabigol, Gabigol, ah, não tem como, mano. O Gabigol perde muito gol, ele perde gol demais, velho. E nesses momentos não tem o que fazer, você é obrigado a meter o gol. Olha o chute que ele deu, bateu com o pé ruim. Recuperaram a bola de volta, já tá aí no ataque. O Flamengo joga muito mal mesmo. Bola pro Wellington Paulista, engolimos. Engolimos essa, cara. Gol do Fortaleza, Wellington Paulista, o terceiro. Uma chuva de gols na arena. A Arena do Castelão vai fazendo história com essa. Falhamos, né, mano? Falhamos e feio demais. O Gera não esticou o braço. Eu não sei qual foi o motivo. Mas não, velho. Ó, cara, parece que tá meio bugado aqui. Só pode. Que a gente tá fazendo a defesa, a gente tá bem posicionado. Mas ele simplesmente não quis esticar o braço. E o Fortaleza bota um pé na próxima fase.
Poupados aí contra o Guarani, batemos eles por 2-0 e subimos para 47 pontos, agora 4 da liderança. Vamos acreditar até o fim, mano, porque a torcida tá acreditando. Em velocidade máxima, todo mundo chega para o jogo decisivo das quartas de final, com uma vantagem de 3-0 pro Fortaleza. Bora ver o que vai dar. Opa, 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 mano, o time começou bem. De Arrascaeta mostra pro Gabigol como é que faz. A bola batida ali, o goleiro defendeu, o Bruno Henrique teve a sobra, viu Arrascaeta, tocou pro craque do Mengão, bateu chapado. 1-0, agora 3-1 no agregado. Aí o Fortaleza vem, tem falta marcada, tem bola venenosa. O jogador ali fez uma gracinha, mano. É, fez uma queda bizonha para ganhar um tempo. Mas o árbitro já manda se levantar. Vem Lucas Crispim. Bola com desvio, meu amigo. É escanteio pro Fortaleza. Jogo começa tenso, começa muito bom pro nosso lado, porque estamos vencendo. Aí o Igor Torres vai levantar ou bater curta. Fica no esquema defesa. Todo mundo ligado, a gente vai pegar e mandar pro ataque. Opa, a bola subiu, Bruno Henrique tira. A sobra é com o Ederson. Vem Fortaleza aí com Vergara. Assim como no primeiro jogo, encontrando muita facilidade para chegar na nossa defesa. Vou falar para você uma história. O Flamengo tá vindo com tudo, mas a gente tem um problema. O Gabigol, ele, mano, ele simplesmente perde muitos gols, como eu falei há vários jogos. Só que na cobrança do escanteio, Arrascaeta na cabeça do Ronaldo, o goleiro salvou o Fortaleza. O time tá bem, cara. Flamengo vem metendo contra-ataque ali com o Gabi, tocou pro Bruno Henrique, o Gera Júnior tá partindo, hein? Vamos ver qual é. Defensor tirou de cabeça, a gente vai ter um lateral ofensivo. Bate rápido, irmão, bate rápido, véi. Ele demorou, o Gera Júnior vai voltar lá automaticamente pro gol. Mas vamos ver qual é. Lateral batido, um minuto de acréscimo. Aí vem o Arrascaeta. O Gera Júnior pede bola. É pra ele. Vamos, Gera Júnior. Carimba a nuca do zagueiro. Volta mais uma. Manda aqui pro pai. Manda, arrasta. Manda. Mandou. Gera Júnior. Gera Júnior. Gol do Flamengo. O time tá na luta. O time tá na disputa. Voltamos! Se ele, mano, falhou no primeiro jogo, mostra que no segundo a categoria dessa canhota tá afiadíssima. Botou lá no cantinho o terceiro gol. E com isso, a gente tem mais gols que o Gabigol tem no futebol europeu. Gera Júnior, tu é nojento demais jogando bola. E cara, sem pular e pro fim da partida, comenta aí se vocês acreditam que a gente consegue chegar. O Flamengo tá um gol de igualar o resultado do Fortaleza. Temos um tempo inteiro, a torcida tá ensandecida, o Maraca vem abaixo. Vamos concentrar, cara, é só ter um pouco de paciência que esse terceiro gol sai logo. Já vem o Mengo, é pra fazer o terceiro gol, Arrascaeta pro Michael, rolou, Arrasca de novo, bola com desvio, é escanteio pro Mengo. Tem gol, foi gol, não foi gol, confirmado, eu achei que tinha uma falta anterior, o juiz ia anular, mas é do Flamengo, Bruno Henrique, o Mengão correu atrás, o Mengão foi pra cima, a nação empurrou o time, Arrascaeta, aprende com o Bruno Henrique a botar a bola no ângulo também, a assistência topzera do Gabigol, golaço do Bruno Henrique, tá tudo igual nessa as quartas de final da Libertadores. Por enquanto, disputas de pênaltis, meu irmão. Só que o Fortaleza tem escanteio, um gol deles, cara. A gente tem que fazer mais dois. Vem Lucas Crispim. Olhou pra área, vai cruzar, não cruza. Volta ela com o Igor Torres. Tentou, passou pelo Michael. Volta Matheus Vargas. O Fortaleza tenta finalizar, comeu o mosco. O Flamengo pega. É bola com o Gera Júnior. Vamos achar quem tá marcado, quem tá desmarcado, aliás. Vai na boa, que bola linda.
Escanteio do outro lado, Igor Torres na marca do pênalti. Léo Pereira tira. Solta o Arrascaeta e o Gabigol aí pro contra-ataque. Aí o time falhou, a defesa comeu mosca. Vai chegando, bateu. Gera Júnior, sensacional! Paredão do Mengão. Se liga na bola que sobrou, o Rodrigo Caio dominou mal, o Gera pegou a queima-roupa e ela vai lá pro espaço. Escanteio pro Fortaleza, que jogo é esse na Libertadores? Igor Torres preparado, faltam 15 minutos pro fim, por enquanto disputa de pênaltis, mas o Fortaleza tá martelando, tá amassando. Flamengo tenta aí o contra-ataque, mas o time deu uma recuada bizonha. O Tinga prepara para mandar essa bola na área, preferiu ali no Anthony. Ele domina, marcação ali, tem que chegar firme, não deixa cruzar, não deixa cruzar, mandou por baixo. Arrascaeta e o Felipe Luiz resolvem tirar ali, Flamengo respira, Fortaleza desce de novo, limpou Arrascaeta, ele tomou, mas o Gabigol tava longe. 2 minutos de acréscimo. Aí o Fortaleza volta com Felipe Alves. Vai acabar o jogo no Maracanã. Uma partida espetacular do Flamengo e do Gera Júnior. Fez o segundo gol e defendeu a bola que iria nos eliminar. Se redimindo aí completamente da primeira partida. Mas vamos ver agora, né, pai? Não tem prorrogação, é direto para os pênaltis. A primeira disputa de pênaltis do Gera Júnior e ele não vai bater. Ele é o 11º, só se acontecer aquela disputa da Supercopa aí da vida real entre Flamengo e Galo, onde 12 cobradores. Vai lá o Mengão, vai lá o Tricolor, o Fortaleza, fazendo história. Felipe Alves é um grande goleiro, Bruno Henrique vem para bater. Ele costuma não bater muito bem, mas vamos lá no BH, vamos torcer para essa bola entrar. Prepara de direita, vem Bruno Henrique, Felipe Alves defendeu. Perdemos a primeira cobrança. Bruno Henrique lamenta, vamos lá molecada. Bota a força aí, vamos lá, Gera Júnior. Gera Júnior e Matheus Vargas. Matheus Vargas, Gera Júnior. Goleiro de um lado, bola do outro. O Tricolor em vantagem. Temos agora a Gabigol. Na vida real não perde pênalti. Teve a polêmica aí da Supercopa que ele não quis bater o segundo. Mas vai o Gabi. Pra bater de canhota, Felipe Alves defendeu o Gabigol, bateu mal demais. A meia altura, muito pra dentro. Flamengo perde as duas primeiras e a gente vai ter que defender essa segunda. Eu vou continuar naquele canto, hein? O Henrique olhou pra lá, ele olhou pra lá, ele olhou pra lá, bateu no outro. Caraca, moleque. Mano, estão batendo todas ali. 2-0 pro Fortaleza. Arrascaeta vem pra bater, bateu no meio. Bola de segurança funcionou. Flamengo ainda na disputa. Vamos ver, cara, ele tá olhando pra aquele canto. Eu vou pular no outro agora, eu vou no outro. Ah, no meio, cara. No meio, mano. Caramba, a gente não consegue pegar uma. E se o Michael perder, já era pro Flamengo. Agora a gente tem que pegar as duas e converter as duas. Vem aí o Robozinho. Felipe Alves, Robozinho, Michael, vem na batida no travessão. Merecido demais, parabéns ao Fortaleza. Aqui não tem reset, mano. A gente não conseguiu defender os pênaltis, não acertamos o canto da bola. Mas fizemos o gol, fizemos uma partidaça aí. Vida que segue, agora é lutar pelo título do brasileiro. Tamo junto e até a próxima.